Sejam bem-vindos ao meu canal! Nossa, mas a pancada aqui embaixo da mesa foi forte. Ai, vou fazer de novo. Vai fazer de novo. Oi, amiguinhos, sejam bem-vindos ao meu canal! Opa, eu vou fazer uma pressão. Hoje eu vou apresentar pra vocês meu amigo Vovozinho e meu amigo Feed Toys. O quê? Quem é esse amigo? Feed Toys. Feed Toys? É um plástico bolha moderno. Eu não consigo falar esse nome. Plástico bolha moderno. Pode ser? Você pouca bolinha. Antes de começar esse vídeo, o que nós precisamos chamar? Mas eu só tô mostrando o objetivo. Mas o que nós precisamos? Mas eu tô no objetivo. O objetivo, mas o que a gente precisa chamar para começar esse vídeo? Ah, moleque. A vinheta, vinheta. Ah! Desliga a vinheta. Desligou a vinheta, agora sim, agora nós podemos falar desse negócio difícil que você arrumou aí. O que é isso, Davi? Minha tia comprou. E aí, isso custa 40 reais. Nossa, um recebido pago de 40 reais, um recebido pago pela sua tia. E pra que serve isso, Davi? Vou acabar de fazer É um plástico bolha? moderno. Ó! Que legal, Davi! Nossa! E você gostou desse brinquedo? Dá um beijo nele. Agora é a sua vez, só. Minha vez, eu não consigo fazer isso. Me ajuda. Tum, tum, tum. Opa. Serve para tirar o estresse isso da criança? Serve? Ou é para deixar estressado? Vai botando aí para poder ver. Na hora que virar eu vou pocar. Na hora que virar essas bolinhas eu vou pocar. Seu plástico bolha moderno. Como que é o nome mesmo? Feed Toys. Feed Toys. Que vontade de apertar essa criança quando fala Feed Toys. Agora é minha vez, agora é minha vez. Atenção. Oi, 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 oi. Você não pocou tudo, tem que focar. Calma, eu tô indo com a minha mãozinha, mas eu sou velhinho, né? Ei, que legal, Davi! O seu brinquedo de Feed Toys, Davi, é muito legal, hein? 3 horas da manhã. É, que legal. 3 horas da manhã. Não, 3 minutos. Olha. 3 minutos, mas é muito legal. Olha. É de silicone, olha que legal, ó. Silicone? É, ele é todo macinho. Para poder a criança brincar, de fazer bolinhas de... Um dia, mas eu sabia. Eu lembrei. Um dia, Carol Barcelos estava de silicone. Não, mas não é esse silicone, é o outro silicone. Esse é o outro silicone. Esse aqui é um silicone de pezinho. Olha só como que é macio, ó. Passa a mão. Ó. Mas é muito legal. Olha, muito legal. Você gosta? Sim. Tem de vários formatos, né? Tem de pezinho, tem de joguinho de dado, tem de... Você gosta de jogar dado, Davi? Eu jogo. E tem dia que eu tenho sorte, tem dia que eu tenho azar. Ah, é. O dia que você tem azar, seu pai ganha de você, né? Aí o dia que você tá com sorte, você ganha do seu pai. E aí você fica debochando dele. Deboche. É, deve ser debochado. Meu? É. Ai, meu netinho, que abraço apertado. Que delícia de abraço. Mas mostra mais o seu Feed Toys. Mostra mais seu Feed Toys. Olha que Feed Toys. Todo colorido. Vai pra cima e vai pra baixo.
vai pra cima, vai pra baixo. Ué, por onde que ele foi? Vira as bolinhas. Fala como que brinca. É assim. Qual que é o objetivo? Virar as bolinhas todas de um lado pro outro. Com os dedinhos. Que legal, Davi. Mas tem que ir com calma. Com calma, com paciência, que é pra tirar o estresse. É bom pra tirar o estresse. É bom pra tirar o estresse. Mas, gente, eu tenho medo dela voltar. Por quê? Porque ela volta? Eu tenho que se esforçar muito pra ela não voltar. Ah, tem que se esforçar, mas tudo tem que se esforçar, né? Vai lá, se esforçar. Vai. Oi. Oi. Pom. Nossa, mas os dedinhos vão direitinho dentro do buraquinho, né? O meu não cabe, não. Por isso que eu não consigo fazer. Isso. E agora, voltando, virando, pocando. Mas você poca muito rápido. Quem te ensinou a pocar rápido assim? Sua voz. Sua voz. Mas a propaganda da anúncio fez assim. Esse daí não vira, não. Esse lado não vira, não. Vamos nos despedindo? Claro! Amiguinhos. Amiguinhos, se você gostou do vídeo, clica no gostei. Se inscreve no canal para assistir mais vídeos como esse. Um super beijo. Tchau, bye bye. Like, like, like. Te amo de coração.